Cada vez que um imigrante solicita a cidadania, o SCIS verifica seus elos dactilares em duas bases de dados, uma do Departamento de Seguridade Nacional e outra do FBI. Hasta hace pouco, esas huellas dactilares não se digitalizaban, por lo que aveces imigrantes que usaram identidades falsas pasaban desapercebidos de las autoridades migratorias confiadas en ciudadanos. Ahora todo es distinto, bajo la recia política migratoria del presidente Donald Trump, las autoridades migratorias han decidido fortalecer sus esfuerzos para cerrar esas grietas en el sistema. O SCIS descobriu que otorgou a cidadania estadunidense a por lo menos 858 indivíduos, a quienes se le ordenou deportação ou le fueron retirados seus documentos de identidade quando, durante o processo de naturalização, seus registros de huellas digitales no estaban disponibles, segundo quedó consignado em um documento publicado por el Departamento de Seguridad Nacional, DHS, e Y, la oficina del inspector general é o qual deu início à la Operação Janus. Desde janeiro de 2017 o governo asignou agentes à la força de tarefa conjunta de esta mega operação antifraude. La misión, revisar los expedientes migratórios cuya base de dados de huellas dactilares digitales estão incompletos. Ao hacerlo descobriram que cientos de imigrantes com ordens de deportação poderiam haber obtenido la cidadania, assim le sucedió a Singh, um imigrante de la Índia que legó ao aeroporto internacional de San Francisco sem nenhum documento de viagem ni prueba de identidade. Mais tarde, Singh utilizou um nome diferente, Baljinder Singh, para solicitar asilo, uma solicitude que abandonou. O imigrante finalmente se casou com uma cidadana estadunidense Y obtuvo uma visa. Anos mais tarde, se convertiu em cidadano estadunidense como é o nome de Baljinder Singh. Este foi o sona do primer caso que resultou em la desnaturalização Y, la revocação de la cidadania de este imigrante. Agora, o governo Trump está incrementando seus esforços para encontrar mais casos como o de Singh. O SCIS anunciou em junho que la Operação Janus tendria uma nueva oficina em Los Angeles. O diretor da USCIS Francis Cisna diz que sua agência está contratando a várias docenas de abogados Y oficiais de imigração para que revisem casos de imigrantes a quem se lhe ordenou deportar Y se suspeita que usaram identidades falsas para obter mais adelante tarjetas de residência Y cidadania através de la naturalização, hasta la fecha, segundo um reporte de PRI, o SCIS ha identificado 2,500 casos que necessitam revisão Y ha remitido a 100 de elos ao Departamento de Justiça, DOJ, para seu enjuiciamento. Subscreva-te para receber nuestro boletim de notícias gratuito em tu e-mail, mas noticias mis los preços de los distintos trâmites de imigração.